Oi, gente, tudo bem? Nós, do Desan, queremos deixar nosso muito obrigado para quem já contribuiu com nossa campanha aqui no Picante. Já ultrapassamos a marca dos 3 mil reais, mas ainda precisamos da sua ajuda para cumprirmos nossa missão. Para quem ainda não sabe, o Desan está comemorando 10 anos de atuação aqui no coração da Amazônia. E nós queremos plantar 1000 árvores em Apuí, um dos municípios que mais sofre com o desmatamento no estado. Além disso, vamos realizar atividades de educação ambiental nas escolas locais, ensinando nossas crianças a cuidar do nosso meio ambiente. Vamos colaborar. Faça sua doação e compartilhe essa iniciativa com amigos e familiares. Vamos plantar essa ideia.